Pois, Valéria. Nomes vou, mas pode ser o da fé. Nomes vou, mas pode. Ah, mas é, nossa senhora. Eles me leu que é o nosso herói. O pergunta se vai remos desse. Sport, os negros, né, cara? Nomes, é, olha. Ui, Estosta do que precisa, meu? Estosta dos gostos, né? Já. Ui! Este ano não vai ser para os negros, né? Ou não, não? Este ano, este filho, ué? Ui, que é? Este ano, este ano, mas que não. Em nome de hoje, ui. Nossa, este ano, mas é assim, não. Este ano, ui. Santíssimo, meu. Sei, se vai falar, se vende. Sui, não costuma, não, tá? As you read. Doesn't seem to be